Galera, estamos de volta aqui com mais um vídeo, dando continuidade aqui. O nosso último vídeo eu ainda preciso de arrumar essa bagunça, mas eu prefiro mexer nas miniaturas aqui junto com vocês. Galera, não tem nem espaço, só faço só sobrou esse aqui para me sentar e o resto é das miniaturas, né? Vamos fazer o seguinte, galera, já que a gente abriu algumas miniaturas é, no último vídeo. Vamos abrir mais algumas miniaturas aqui junto com vocês, beleza? E vamos mostrar aqui, vamos ver se a gente acha é, alguma miniatura rara aqui no meio, galera. O que, que vocês acham? Antes de começar mostrando aqui pra vocês e abrir mais miniaturas, galera, já sabe, deixa aquele like, galera. Que o like ajuda bastante o nosso canal crescer cada vez mais junto com vocês. Vamos abrir aqui a miniatura do Reino? Não, essa aqui não vou abrir agora não será que a gente acha alguma coisa rara aqui ó ó ó tem uma Lamborghini aqui com uma embalagem mais antiga galera se for novo aqui no canal tiver chegando aqui por acaso inscreva-se venha fazer parte aí do nosso canal beleza sejam todos bem-vindos galera mostrei para vocês no último vídeo esse carro velozes e furiosos a collection vem crescendo cada vez mais hein vamos tirar ele aqui ó já fiz aquele leve corte aqui Será que gente... Eita, já caiu lá para baixo olha como que o bicho tá brilhando olha isso quando você tira da embalagem assim fica brilhando cara olha isso aqui show de bola em o carro aí do dominic toreto ó bem legal hein galera um formato de vídeo diferente para vocês mostrando aqui para vocês os carros como se fosse você você aí do outro lado da telinha tá aqui sentado na sala junto comigo trocando uma ideia e conferindo aqui as miniaturas beleza então tá aqui olha que show esse carro hein galera ficou bonito hein eu tenho cinza na collection acho que eu tenho dois do cinza eu tenho um que vem na cartela normal e eu tenho um que vem no pack tá bom vamos deixar aí no meio Lembrando que a gente abriu esse aqui no último vídeo, deixa aí no meio. Abrimos esse aqui também no último vídeo e qual foi o outro? Abrimos esse aqui também, galera, ó. Deixa perdido aí no meio. Vamos ver se a gente acha alguma coisa rara aqui. Opa, olha o que eu acabei de achar aqui. Olha isso aqui, galera, se liga. Uma Ferrari. Ferrari é coisa rara, hein, galera? Nossa, já merece, galera. Já merece aquele like, hein, galera? Ó, não esquecem. Aquele like, galera. Isso merece like. Olha essa Ferrari, cara. Nossa, essa miniatura aqui. Eu peguei ela. Eu lembro que foi com uma moça, né? Que eu comprei várias miniaturas na mão dela, né? Inclusive, eu e minha família, né? Eu e o Edu, a minha esposa, fomos lá num shopping longe demais, galera. Nós atravessamos Belo Horizonte. E fomos num shopping é num shop grande, né, o BH Shop que tem aqui em Belo Horizonte, e a gente adquiriu várias miniaturas. Tem vídeo aí no canal, beleza? Dá uma conferida. Ó, oh, tá aberto, hein? Vamos tirar aqui. Opa, com muito cuidado, Ainda bem que tá em cima do sofá e em cima dos blister, né? Mas olha aqui, já tá aberto, ó. Olha que show essa Ferrari, olha. Nossa senhora, bonita, hein? Tá novinha, fechada aqui, galera. Na verdade, não tá fechado, né? Eu tiro da embalagem mas eu acabo colocando na embalagem novo. Olha o interior desse carro que bacana. Olha isso aqui. Nossa, muito top, viu, galera? Muito top. Galera, esse vídeo é, e o último vai ficar com um formato assim como se fosse um encontro de amigo colecionador. Como se vocês estivessem aqui comigo e eu compartilhando com vocês a minha collection, tá bom? Vamos ver se a gente acha mais alguma coisa aqui pra gente abrir. Olha essa coleção forza, galera. Eu sou apaixonado com Forza eu gosto demais galera e olha essa coleção Forza maravilhosa eu tenho ela completa aqui, ó aqui Tem tenho um aqui tem outro aqui né tem outra ali tá aí no meio é a coleção completa olha aqui tem mais um aqui olha que show hein esse carro é bonito hein? eu vou tirar ele aqui junto com vocês pessoal eu preciso contar quantas miniaturas eu tenho o pessoal sempre fica me perguntando né Wagner quantas miniaturas você tem eu preciso contar eu confesso para vocês que eu tenho essa quantidade que está aqui. Tem bastante miniaturas aqui, viu, galera. Mas eu tenho outras caixas com miniaturas guardadas. Tem também as caixas, né? Que está mais organizada, né? Que é aquelas caixas transparente, né? Organizadora. Tá bom? Então tem bastante miniatura. Mas eu confesso para vocês que dá uma preguiça de contar. Mas não dá uma preguiça de compartilhar com vocês. Isso não tem preguiça, galera. E também não tem preguiça de pegar nas miniaturas aqui, cara. É tão gostoso pegar nelas. E às vezes elas ficam por um bom tempo dentro das caixas. Eu jogo em cima do sofá e fico aqui horas e horas conferindo as miniaturas, né? E o legal é que me bate aquela vontade de compartilhar com vocês, né? Acabo compartilhando aqui, né? Vamos aproveitar, vamos ver o que a gente acha mais de interessante aqui no meio. Ver se tem mais alguma coisa aqui. Deixa eu ver aqui. Esse eu já mostrei, parece. Olha aqui, essa coleção Nissan aqui, a gente tem ela completa aqui, galera. Provavelmente deve estar aqui para baixo. Deixa eu ver aqui. Coleção também da HW Exóticos. Olha aqui, coleção HW Exóticos. A gente tem também várias coleções completas HW Exóticos. Deixa eu passar aqui. aqui, ó. Mais um da coleção Nissan, né? Legal se a gente fizesse uma live, né, vocês trocassem uma ideia comigo. Ah, galera, tem essa miniatura aqui que o Hulk Carrinhos, né, enviou pra mim, né. Essa miniatura aqui eu tava super afim nela. Eu tinha achado azul aqui em Belo Horizonte, mas essa cinza aqui eu não achei, cara, foi difícil. Graças aí à amizade, né, o Hulk achou lá em São Paulo e enviou pra mim. Eu gostei muito desse carro aqui porque é um carro, ela na verdade é uma engenhoca, né, cara, é uma invenção, né mas o cara parece que ele pegou aqui uma uma cabine né, de algum avião de guerra antigo né, e transformou num carro né Eu já fiz aquele leve corte aqui ó de de ontem para hoje e vamos tirar ele aqui pra gente conferir ele estava fechado tá bom acho que no último vídeo eu mostrei para vocês não me lembro mas tá aqui ó vamos conferir aqui ó é um pouco esquisito mas é legal a ideia cara é legal a ideia o cara pegar aí um avião eu vou procurar mais informações a respeito disso aqui viu Olha parece um tipo uma cabine de um avião antigo né o cara cortou ali no meio colocou o um motor atrás eu achei legal o que vale é a criatividade né cara o cara fez o cara usou aqui observa você vê que lembra muito aqueles aviões antigos mesmo viu eu não sei se é um caça antigo o que que será que é hein? a gente vai dar uma pesquisada mas ficou legal confesso para vocês que eu gostei demais Bom, vamos passar aqui. Vamos ver aqui, ó. Lamborghini, hein? Não vou abrir essa Lamborghini hoje, não. não, vou, não. Vamos dar uma conferida. Ontem, é, no, no último vídeo, né? A gente conferiu aqui essa linda máquina. Eu vou fazer o seguinte, galera. Eu mostrei para vocês o Camaro. Mas eu já fiz aquele leve corte aqui. Vamos tirar ele para fora aqui. Opa, voou longe, hein? Ele é monstro mesmo. Ele já tava passando por cima dos outros carros aqui, ó. Já tava passando por cima. Nossa! Que coisa linda, galera. Lindo de Nossa, olha a frente. É muito Bambobi, cara. Olha isso aqui, cara. Toda vez que eu olho pro Camaro, eu lembro do Bambobi. Maravilhoso. Nossa senhora, lindo demais. Que miniatura top, olha. Cara, vale a pena sim, galera, ter os Monster Truck na collection, cara. Eu sei que muitos não gostam, às vezes o carro é um pouco grande, não cabe ali no repositor, tá bom? Mas vale muito a pena, cara. Olha, pelo preço, né? A qualidade do, da, da miniatura, né? Os pneuzões de borracha, a qualidade aqui do carro, né? Olha, da miniatura aqui. Cara, e o preço que às vezes a gente acha, vale muito a pena, viu? Lembrando que às vezes você compra, deixa eu colocar ele aqui. Às vezes você compra é, uma miniatura assim, ó, tipo um Hot Wheels Premium. Você às vezes consegue pagar aí, assim, na mão de colecionador, né? Depende do, do da forma que você consegue achar. Às vezes chega a pagar aí uns 60 conto ou até mais na miniatura. Essas miniaturas aqui, às vezes a gente consegue achar por 35 conto, cara. É muito barato pela qualidade, né? Observa aqui a qualidade da pintura do farol, da grade. Olha aqui, a parte de baixo aqui do para-choque, né? Na frente, olha, tá pintado bonitinho. Olha o acabamento do Chevrolet Camaro. Lindo, maravilhoso. Eu tinha achado na loja, me arrependi de não ter pegado. Eu até ia pegar pro Edu, né, mas tá faltando, ó, cascalho. Galera, tá faltando cascalho. Mas tranquilo, o Elson acabou garantindo esse aqui pra mim, me presenteou. Cara, aquele salve, Elson. Muito obrigado mesmo, fiquei super feliz. Olha os dois aqui, os dois tá junto aqui, ó. Já estão passando aqui por cima de todos os carros, olha. Nossa, esse Chevrolet Camaro tá maravilhoso. Galera... Merece like, galera. Não. Galera, chega de enrolação, hein, galera? Deixa aquele like que ajuda bastante o nosso canal crescer cada vez mais, viu, galera? Sabe que merece like, olha que coisa linda. Olha. Nossa, o que eu queria é que tivesse uma galera aqui em casa, o pessoal sentado ali do outro lado, todo mundo, né? Claro que com essa pandemia, né, não vai dar pra fazer isso. Mas é bom os encontros de amigo colecionador por causa disso, galera. Eu gosto de espalhar, assim, as miniaturas, deixar a galera pegar, a gente compartilhar, a gente trocar uma ideia. De repente, achar algumas miniaturas repetidas e até trocar aí com os amigos, né? É bem legal, viu? Seria legal. Já pensou se todos vocês estivessem aqui? Mas não ia caber, não, cara. A gente tem... aí... Quase sessenta mil, né? Isso, quase 260 mil inscritos, galera. Nossa senhora, não ia caber todo mundo aqui na minha casa, não. Mas seria legal se eu tivesse aí com a turma pra poder compartilhar com vocês aqui as coisas Vamos deixar ele descer aqui também. O outro desceu. Deixa eu ver. Opa! Ele ia bater nesse aqui, cara. Ele ia bater nesse aqui. Aí ia dar um arranhão. Esse aqui também é maravilhoso. Estou apaixonado com esse. Vamos tirar aqui todos os monstros e truque daqui de baixo. Olha, dois. É o do Edu e o meu tá aqui tá tudo aqui junto aqui e rapaz ó vamos deixar ele descer aqui vamos lá vamos lá nossa senhora capotou o Monster Truck aqui nossa muito bonito cara olha. apaixonei maravilhoso bom galera vamos ver se a gente acha mais alguma coisa aqui o que que nós temos aqui ó Lamborghini vamos ver aqui para baixo tem muita coisa olha um carro antigo aqui ó esse carro aqui, esse carro também eu peguei junto com a, mo com a moça, né? Que eu falei para vocês. Junto com aquela Ferrari que eu mostrei aqui quase no começo aí do vídeo. Vamos ver aqui, tem uns pneuzão aqui de algum monster truque perdido aqui no meio. Ó. O que, que nós tem aqui mais pra gente mostrar aqui para vocês, galera? Opa, o Ford Mustang que a minha esposa pegou para mim. Galera, mostrei para vocês no último vídeo. Já fiz aquele leve corte. Vamos tirar aqui o Mustangão aqui, ó. Deixa ele cair aqui, caiu aqui. Ó. E tá aqui. Nossa, lindo demais também, tá muito bonito esse Ford Mustang, galera. Olha. Lembrando, galera, que eu sou fanzaço, apaixonado pelo Camaro, né? Mas a gente tem que ter alguns. Opa, o Camaro fundou lá para dentro dos carros lá. Deixa ele aqui. Ó, aí, ó, ó, nossa, olha que bonito que ficou ele aqui, ó, no meio de tanto embalagem, no meio dessas embalagens todas. Mas, como eu gosto muito do Camaro, galera, eu também sou fã do Mustang, cara. Eu gosto de alguns Mustang. E esse aqui ficou maravilhoso, hein? Vamos ver se foca aqui, focou. Olha que lindo, olha aqui, ó, olha a cobra aqui do lado, olha. Nossa, ficou bonito esse Mustang, hein? Olha essa faixa, eu acho bonita o Mustang azul com essa faixa branca, cara. Eu acho que destaca demais. Observa aqui que ele tem um detalhe aqui em cima do capô, né? Provavelmente o acrílico do plástico passa para cá, né? O acrílico é do plástico. Desculpa, galera. O acrílico do vidro passa para cá, né? E o que eu acho legal é o vazado, né? Observa que a grade está vazada e em cima, embaixo. Ele sempre faz isso nos Mustang. Não tem um detalhamento de farol, né? Mas a gente pode fazer um detalhamentozinho aí e olha que bacana, hein? Tá bonito, hein? tá show de bola deixa eu colocar ele aqui em cima aqui vamos colocar ele aqui Ixi, desceu lá para baixo lá fundou lá para baixo bom galera eu espero que vocês tenham gostado aí de mais um vídeo revirando aqui a Collect. eu não sei nem aonde mais colocar tanto Hot Wheels galera já não tem nem mais espaço para a gente colocar Hot Wheels Ó, os Hot Wheels estão invadindo até o meu sofá da sala galera galera se gostou do vídeo já sabe, deixa aquele like, galera. Que o like ajuda bastante o nosso canal crescer cada vez mais junto com vocês. Acho que eu já mostrei esse aqui no último vídeo. Vamos ver aqui. Opa! Monster truque da polícia, galera. Se for novo aqui no canal, tiver passando aqui por acaso, inscreva-se. Venha fazer parte aí do nosso canal, galera. Sejam todos bem-vindos. Nossa senhora, olha isso aqui. Matchbox, né, galera? Matchbox é a miniatura, viu? Olha que top essa miniatura. Foca, foca, foca. Foca na foca. Aí, olha que bacana que é essa miniatura, hein? Bem legal. Deixa eu ver se tem mais algum Matchbox aqui para mostrar para vocês. Pera aí. pera aí. pera aí. Opa, tá voando o carro aqui no meio, ó. Lamborghini. Não, desculpa, galera, não é Lamborghini. É uma McLaren, né? McLaren P1 da coleção HW Exóticos, né? Vamos ver aqui, ó. Olha, olha o que eu achei aqui, galera, ó. Chevrolet Camaro da Matchbox, olha. Olha o acabamento do farol atrás, olha que legal, ó. Show, hein? Muito bacana. Bom, galera, um forte abraço. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Se vocês quiserem mais vídeo nesse formato, galera, deixa aí nos comentários. E pede aí que eu vou trazer para vocês. Beleza? Então é isso aí. Fui!